Lembra dos gemos que eu nunca tinha comido Nutella, amiguinho do meu filho, e com meu marido comprou só pra experimentar, amigo do meu filho aqui, esse. Só que é esse, só que será que eles estão enganando a gente? Será que eles estão misturando pra ver qual dos dois? Gente! Quem dos dois é Damião aí? O Damião que comeu no vídeo primeiro aí, não sei se foi esse aqui, viu? Eu acho. Foi você não? Nunca comeu Nutella. Foi tu que comeu ontem? Ele comeu ontem. Aí nós prometemos que ia fazer um vídeo com outro irmão dele que não tava aqui. Olha, não é igual, gente? Esse é o Cosmo. O Cosmo vai comer pela primeira vez Nutella e vai falar se é bom ou é ruim, viu, Cosmo? Primeiro vai comer um pouco que tá aqui na colher. Tira uma foto assim, Samuel. Tira a pé aí. Deixa eu colocar aqui. Um pouco que tá aqui na colher. E como? Vamos lá, pro vídeo ficar muito longo. Ei, vai dizer o que ele achou. Bom. É bom mesmo? Sente é sabor. Sente sabor. Agora vai comer com pão. Coma com pão. Coma com pão. Se você vê algum mosquito aí, não se expõe. Nós moramos no Nordeste, Por mais que você limpa, tem mosquito. E aí, tá gostoso? Com pão! Fala aí, saboreia bem. Gente, eles nunca comeram Nutella. Fala aí, tá muito bom mesmo? Bota um café, né? Qual o café aqui pra eles? Eles nunca comeram Nutella. É a primeira vez que eles estão comendo. Outros comentou ontem. E é muito caro. Meu marido comprou só pra fazer vontade do meu filho. Porque nem a gente não come, fica comendo Nutella aqui direto, não. Porque um vidinho desse, quanto faz, irmão, um vidinho desse? R$22,00. R$22,00, meu Deus, e é aí, por isso que é difícil. Fala aí, fala aí. Você gostou? O que você vai fazer pros inscritos de manhã? É, mandar o like. Eu tô de boa. Mandar o like, se inscrever, né? É. Deixar o sininho. E esse é o vídeo, gostou ou não gostou? Fala aí bem pra eles escutar. Fala, muito bom, né? Gostou ou não gostou? Gente do céu. E eu também acho que eu nunca comi Nutella. Vou comer um pouquinho. Pois é, gente, esse é o vídeo. Tchau, tchau, tchau. Vou experimentar. É mesmo. Eita, eita, eita.